Boa tarde, todo mundo. Olha, os quatro autores estão aqui para responder às perguntas que o público nos fizer. Palavra livre. Eu só peço que quem for fazer alguma pergunta venha até aqui e use o microfone. Acho que um pouco para suscitar perguntas, né? Queria fazer uma certa apresentação do livro O Conceito de Universidade, né, que tem um sentido mais político, né, imediato. Né. E assim, acho que todos nós, né, alunos do professor Fausto, sabemos, né, assim, parcialmente, sobre a reflexão, né, que ele desenvolveu a respeito da universidade e temos alguma notícia da participação dele no planejamento da Unicamp. Então, isso tudo sempre, né, era do nosso conhecimento e nunca havia sido feito um trabalho de explicitação, né, explicitação ao mesmo tempo do trabalho do Fausto, né, da sua participação no planejamento da Unicamp e do próprio projeto da Unicamp. E o questionário, né, do livro O Conceito de Universidade, ele teve como objetivo principal justamente esse, né, o entender exatamente o que é o projeto Unicamp. E num primeiro momento, né, quando isso foi posto, nós percebemos a necessidade de desdobrar esse questionário. Então, por quê? Porque até, quer dizer, o projeto da Unicamp ele não surge do nada, ele não surge sem pressupostos, né, sem, como o professor Fausto Castilho, né, gosta de falar, sem uma reflexão sobre os antecedentes. Então, quer dizer, o questionário foi justamente desdobrado entre uma reflexão sobre os antecedentes e o projeto da Unicamp, né, quer dizer, a sua implementação e tudo que na sua implementação, né, quer dizer, e toda uma luta orientada, né, por essa reflexão, né, anterior. Então, nesse sentido, assim, para ficar mais claro, o que é essa reflexão sobre os antecedentes? Nós aí teríamos justamente um desdobramento, quer dizer, para refletir sobre os antecedentes, o professor Castilho, primeiro, fez uma pesquisa histórica, né, uma pesquisa histórica que o levou, né, até o esforço pombalino, né, de introdução da Universidade do Mundo Ibérico. Então, isso é um dos desdobramentos da reflexão sobre os antecedentes. E o outro é a precisão, né, o esforço de precisar o conceito de universidade.
né? E principalmente o conceito de universidade, o conceito de universidade moderna, né? Então, quer dizer, esse momento até chegar, quer dizer, qual é o articulador do livro? O articulador do livro está justamente na quarta capa, que é o campus radial. Quer dizer, né? E está na primeira capa, né, que é o campus radial real, né? Quer dizer, isso que encarna a Unicamp, que encarna simbolicamente, fisicamente, né, que materializa a Unicamp, quer dizer, até chegar a esse ponto, né, há justamente é necessário desdobrar, né, foi necessário desdobrar o questionário, né, nessas duas vertentes, ou seja, a pesquisa empírica que nos levou até Pombal, né, e o esforço de precisar o conceito de universidade moderna, que, inclusive, na época, né, para isso, o professor Castilho traduziu o texto de Humboldt, né, o memorando, que é justamente a referência, né, na conceituação da universidade moderna. Então, nós temos, e há um capítulo, né? Então, pegando a estrutura do livro, o primeiro capítulo nos dá o roteiro da pesquisa empírica, ou seja, por que ir até Pombal para pensar a universidade brasileira. E o segundo capítulo nos dá o esforço, né, de conceituação, né? Ele é sobre justamente o memorando de Humboldt. Nesse primeiro capítulo, então, que pesquisa é essa? Pesquisa sobre as tentativas, né, anteriores à Unicamp de introdução da universidade, principalmente da universidade moderna no Brasil. Então, quais foram essas tentativas? A questão é que ir até a USP ou a Universidade do Rio de Janeiro não era suficiente. Era necessário ir, né, a metrópole, né, ir a Península Ibérica, ir a Portugal. Né, e isso, né, o professor Fausto nos conta bem no livro, né, como a leitura que ele fez, né, na época devidamente orientada, né, pelos guias, que depois vocês poderão ver nas entrevistas, nos seus guias de leitura, né, ele chegou justamente aos autores portugueses, né, que vão ajudar justamente a enquadrar o problema da introdução da universidade, que não é um problema de introdução da universidade moderna no Brasil. É um problema maior, é um problema de introdução da universidade, né, ou pelo menos da universidade que minimamente promova a ciência moderna no mundo ibérico. Então, quer dizer, a pesquisa empírica, né, levou à ampliação do quadro, ou seja, é necessário recuar, ou seja, você enumera as tentativas e você percebe que ir até a USP não é suficiente, é necessário ir à tentativa pombalina, ou seja, ir ao grande esforço que foi feito, né, para introduzir a universidade em Portugal. Ou seja, é esse esforço que vai, e com uma certa liberdade, né, nós podemos dizer que é no estudo da tentativa pombalina que o professor Fausto encontrou o transcendental, né, ou seja, as condições de possibilidade da existência da universidade no Brasil. Então, por quê? Quer dizer, nessa pesquisa empírica, ele encontra, né, ele reconhece certas estruturas, né, certas determinantes, né, determinantes estruturais, que
que vão condicionar e explicar, que vão ajudar a entender as outras tentativas, entender a Universidade do Rio de Janeiro, entender a USP, a UNB, a Federal de São Paulo, né, e formular o projeto da Unicamp. Então, você encontrou uma espécie de transcendental, né, da universidade. Quais são as condições de possibilidade, né, de introduzir a universidade moderna no Brasil? E, a partir disso, você vai pensar as tentativas, né, nesse confronto com as determinantes. Quer dizer, ou seja, a sua política, né, vai ser, de alguma forma, orientada, né, pelo reconhecimento dessas estruturas. Então, ou seja, em seguida, o que, que há? Em seguida, há um estudo das tentativas, né, a partir dessa perspectiva. E o interessante é que esse transcendental, quer dizer, essa formulação lógica, tem uma contrapartida política, que é justamente a descrição do adversário, do inimigo. Né? E, por quê? Porque isso fica claro, né, no século XIX brasileiro, que justamente o insucesso, o malogro, né, na terminologia usada pelo professor Fausto, do experimento pombalino, né, ele permite que você desenhe, que você reconheça minimamente o contorno, né, do inimigo, do adversário, que não é que é sempre entendido como um adversário estrutural. Não se trata, né, por quê? Porque é uma estrutura que pode ser em que diferentes atores, né, podem atuar nessa mesma estrutura. Né? E que, justamente, no livro, qual é esse inimigo, qual é esse adversário? Né? É o que no livro se chama Sistema Brasileiro de Ensino Superior, né? Que tem uma materialidade, né, mas que tem também a sua concepção, e a sua concepção é justamente também descrita. Então, há uma espécie de estudo lógico das condições, há uma correspondente tentativa de descrever, né, o adversário político da universidade, da introdução, né, da universidade no Brasil. Desculpa, o Alexandre está se esquecendo de dizer o seguinte, que a montagem desse adversário se faz a partir dos atos de Dom João VI. Dom João VI, que ultimamente foi muito elogiado pelos órgãos de imprensa do Brasil, é o responsável pela criação contra Pombal, porque a Maria Louca, a mãe dele, e ele, entendeu, são inimigos da universidade. Lá em Portugal já foram contra Pombal. Então, quando ele veio para o Brasil, ele agiu sem parar, sem tréguas, para montar um esquema que impedisse o surgimento da universidade. Isso precisa ser dito, porque nunca foi dito. Não é esse grande homem que ando dizendo. Nada disso. E justamente é um aspecto, né, que o senhor chama a atenção para ele no livro, né? Para essa... E permanece até hoje. A montagem dele permanece aí, agindo contra a universidade. As tentativas. Então, você tem justamente esse problema do século XIX, que cria, né, o sistema, e uma certa concepção, né, uma concepção presente até hoje, um sistema também presente até hoje. E há, né, isso foi objeto justamente
das questões do capítulo 3º, há a tentativa de criação da Universidade do Rio de Janeiro. Então, quer dizer, como entender essa tentativa, que justamente o problema, né, havia faculdades, né, no século XIX, né, e o que há no Rio de Janeiro? Né, há uma solução que se repete, ou seja, a justaposição de faculdades. Ou seja, será que a mera justaposição de faculdades, a mera agregação, né, de faculdades nominal, né, por decreto, define uma universidade? Então, quer dizer, nominalmente havia uma universidade, a Universidade do Rio de Janeiro. Né, até legalmente há descrição aqui nas entrevistas. Porém, né, quer dizer, em que medida, essa é a questão, essa universidade nominal, né, era realmente universidade, né, não seria ela, né, uma espécie de uma mera reiteração do sistema, né, brasileiro de ensino superior do século XIX. E o interessante é que isso suscitou um debate, isso, quer dizer, surgiu, quer dizer, era nominal, mas suscitou um debate não no Rio de Janeiro, mas em São Paulo. É um debate promovido pelo Estado de São Paulo, né, pelo Júlio de Mesquita, pelo Fernando de Azevedo, né, que tem justamente um inquérito, né, um questionário sobre isso, né, e sobre a importância de introduzir, de criar uma universidade, né, propriamente dita, no Brasil. A Constituinte de 23 diz que a universidade tinha de ser criada pelo poder central. Os estados não podiam criar a universidade, era proibido. Inclusive, no início, né, a solução do Júlio de Mesquita ainda era federal. Né, ainda havia uma certa presença, né, permanecia ainda o viés centralizador do século XIX, que pensava sempre na universidade federal e não constituída não por iniciativa dos estados. E, quer dizer, foi a primeira proposta do Júlio de Mesquita, né? Depois há um... De 25. Muito antes da Revolução de 32. Uhum. É outro ponto que o livro vai desfazer. Que o debate, justamente um outro ponto, é que o debate sobre a universidade, ela é anterior aos anos 30, ela é dos anos 20, ela é uma reação... justamente a Universidade do Rio de Janeiro. E a formulação, né, do projeto USP se dá no final dos anos 20, início dos anos 30. Né? Quer dizer, já há uma formulação, né, anterior, né, a 32. Né? E 32 é apenas, né, um kairos, né, um momento oportuno, né, para executar um projeto que já vem sendo pensado sete anos antes. Então, não é uma mera, digamos assim, não é uma mera... uma espécie, uma mera revanche da paulista, né? Mas é a execução de um projeto que já é pensado há muito tempo. Nacional. Né? Nacional. Eles pensam em três universidades. Uhum. Esse Júlio Mesquita, uhum, pensa numa universidade no norte,
uma universidade no centro, que seria o Rio de Janeiro, e uma universidade em São Paulo. Tem nada de paulista. E a questão, simplesmente, é que a conjuntura, nos anos 30, né, e aí há elementos de sorte, né, como o período de intervenção do Armando Salles Oliveira, né, que permitiu a execução do projeto desse grupo que era articulado, né, pelo Júlio de Mesquita. Mas, então, quer dizer, o livro vai justamente estudar, quer dizer, você pensa a Universidade do Rio de Janeiro e depois o projeto, a longa formulação do projeto USP e depois a execução do projeto USP. E o projeto USP introduz coisas importantes, né? Ele, de alguma forma, ele já tem em vista o transcendental, né, universitário. Ele já tem em vista as condições, né, de possibilidade da universidade. Porque ele promove uma missão francesa, né, alemã e italiana, né? Porque, né, ele pensa, né, muito próximo a Pombal, que Pombal queria fazer com a abertura, né, de Portugal, né, ao que se fazia, né, nos outros países da Europa, nos países que não estavam submetidos, né, ao Concílio de Trento. Então, quer dizer, a USP faz isso. A USP tem, quer dizer, ela não simplesmente não é uma, pelo menos na sua concepção, ela não é uma juxtaposição de faculdades. Ela é uma universidade pensada organicamente, né, de forma integrada, a, né, partir da Faculdade de Filosofia. A partir da Faculdade de Filosofia, Que Ciências. é que o projeto Mesquita chama de a centro da universidade. O centro da universidade vai ser a Faculdade de Filosofia. Nós vamos, em Campinas, transferir isso para os institutos centrais. Mas eu não quero antecipar nada. Então, justamente, nós temos, né, com a USP essa perspectiva, né, internacional da universidade. A universidade não serve só para resolver problemas locais e para profissionalizar, né, o quadro, né, de pessoal de uma dada cidade, mas ela se abre, né, para o que se faz, né, para o debate científico internacional, para o que se faz, né, no mundo, né, para um debate cosmopolita. Então, é isso que a USP introduz, e a USP não pensa a universidade, pensa a partir da sua integração. Ela introduz a noção de centro, que seria a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, e tem uma proposta de integração, né? Só que qual é a contribuição do caso da USP? A contribuição é que ela permite, né, entender que não é suficiente a concepção, né? Não é suficiente enfrentar as determinantes que foram reconhecidas a partir do caso Pombalino. É necessário pensar como há uma como o um adversário, né, é estruturalmente, muito bem estabelecido, é necessário pensar a questão universitária, né, a partir do descompasso que há entre concepção e implementação. Então, justamente o problema da USP, na USP fica claro, por quê? Porque você concebe a universidade, começa, né, a executar esse projeto, mas, por uma série de questões políticas, né, os fundadores se afastam, né,
da sua implementação. Então, a implementação é parcial, por mais... Há certos problemas de concepção, mas não é só o que está em questão, não são os problemas de concepção, são os problemas maiores da implantação, desse afastamento dos fundadores por questões políticas, né, do governo Vargas, etc., e pelo adiamento, né, da construção do campus da USP. Eles não falam em campus, falam em cidade universitária. Da cidade universitária, o que mostra o claro descompasso, né, entre a concepção, que era integradora, né, e uma cidade universitária que é desintegradora. Né? Por quê? Porque você tem, né, um adiamento, né, e os fundadores perderam por completo, né, o controle, né, desse processo. Então, quer dizer, isso tudo é um elemento importante na reflexão do projeto Unicamp. Em seguida, né, a UNB, né, a UNB, ela já, ela, a formulação do projeto, na formulação do projeto, já há uma percepção desse descompasso, né, do problema da USP, ou seja, né, uma concepção, né, inovadora, que responde às determinantes, né, do caso Pombalino, né, mais uma implementação, né, desintegradora, desastrosa. Então, a UNB já é uma tentativa para superar o descompasso. Aquele menino, o Darcy, ele queria recompor a Faculdade de Filosofia. É isso que ele queria. É retomar justamente a noção de centralidade e de integração. E a questão é que a solução da UNB foi uma solução arquitetônica, né? Ao passo que a solução proposta pelo professor Castilho para a Universidade Federal de São Paulo, né, que é uma universidade que ia ser criada, né, nos anos 60, né, que começou... 63, e que, em virtude do... Jango é que nos nomeou. E que, em virtude justamente do golpe... Né, depois acaba com o golpe. A sua comissão de planejamento, né, o seu conselho universitário é justamente cassado, e o seu projeto não pôde ser executado. Quer dizer... Justamente a proposta da Federal de São Paulo era já uma proposta urbanística e não arquitetônica, ou seja, queria enfrentar, né, as determinantes pombalinas, né, o adversário, né, estruturalmente bem estabelecido, né, o problema do descompasso entre concepção e implementação, não pela arquitetura, mas pelo urbanismo. Ou seja, o campus, ele procuraria, né, manter a centralidade da pesquisa fundamental, né, a centralidade da Faculdade de Filosofia, agora melhor definida, né, esse é um elemento importante na concepção, né, do projeto Unicamp. É que a Faculdade de Filosofia foi destruída pela USP no momento em que a USP entregou a elaboração do plano da cidade universitária para arquitetos. Arquiteto, como vocês sabem, não entende nada de urbanismo. Eles são escultores. Eles fazem casas, edifícios, essa coisa. Mas urbanismo exige outra atenção, outro interesse. E o erro da USP foi esse, entregar o plano urbanístico do Butantã para arquitetos.
nunca mais vai ter conserto. Ao passo que nós aqui fizemos um plano urbanístico. O Alexandre vai falar sobre isso. Espero que ele fale. Bom, justamente, né, o campus, a solução, né, pelo urbanismo, é de repensar, né, a Faculdade de Filosofia pelo anel, pelo círculo, né, por esse ciclo menor que é o anel dos institutos, né, de tal forma que a pesquisa fundamental esteja ali, né, então, a filosofia, a matemática, a física, a biologia, a química, né, a linguística, as ciências, a filosofia, né, as ciências humanas, né, a linguística, a literatura, as artes. Né. Então, quer dizer, é o anel dos institutos, né, que, e aí há toda uma reconceituação, por quê? Porque são institutos de pesquisa fundamental. Eles são centrais, por quê? Porque eles desenvolvem a pesquisa fundamental. Então, eles não são centrais... Sentido que a Faculdade de Filosofia era para os franceses, lá da USP. Então, o centro era a Faculdade de Filosofia. Para nós, o centro é esse centro aqui, o anel dos institutos. E que permite... e é uma solução urbanista e não arquitetônica, né? Por quê? Porque ela permite que a expansão, quer dizer, ela não é urbanismo, né, assim, desintegrador da USP, que, quer dizer, que não permite o contato, a comunidade de trabalho, né? Comunidade de trabalho. A interdisciplinaridade, né? Mas permite, por quê? Porque é possível caminhar, né, no interior, né, do anel dos institutos. A pé. Foi pensado aqui para impedir a entrada do automóvel. E não está preso, ao mesmo tempo, no prédio. Né, ou seja, há um terreno que permite a expansão, que permite a criação. Não há um prédio que já está determinado e que não permite interação nem expansão. Então, existe um terreno, existe, né, uma área de expansão de cada instituto. E, na projeção do anel dos institutos, né, se encontra a pesquisa aplicada. E, no caso da concepção da Unicamp, seria a pesquisa aplicada... é inovadora, né? E não a pesquisa aplicada que o mercado pode fazer, mas a pesquisa aplicada, dependente da pesquisa fundamental, e que só pode ser feita pelo Estado. Então, há uma... No transcendental da universidade, há um ator muito importante, que é o Estado. Né? Ou seja, se o Estado não souber e não atuar, né, como é devido, né, muito difícil, é impossível, né, introduzir a universidade no Brasil. Acho que esse um dos resultados, né, uma das principais teses do livro. A, né, noção de universidade que eu trabalho, a noção de universidade estatal. Não é a universidade privada. Universidade estatal. Todas as características que vão surgir das entrevistas decorrem dessa concepção, como o Alexandre acabou de dizer. É uma espécie de polo norte. E,
Então, isso tudo, quer dizer, mostra, então, há essa, do projeto da Federal de São Paulo, né, que, de alguma forma, quer dizer, que já havia, né, o esboço do campus radial, né, essa... Foi o conceito de campus radial que eu trouxe da... Eu fui do conselho nomeado pelo Jango para organizar essa universidade no ABC. E eu, Fernando Henrique, era dessa turma, e outros. Né? Então, eu trouxe para cá a concepção de campus proposta por mim mesmo, no conselho, de campus radial. Quando o Zeferino disse que aceitava, eu imediatamente aceitei vir para Campinas, claro. Isso é a minha concepção. E aí há um outro Kairos, né, que justamente permite que esse projeto, né, seja recebido, né, e seja implementado, né, e implementado pelo menos parcialmente, né, e o livro também, né, quer dizer, na sua segunda parte é justamente o problema da implementação. A primeira é justamente concepção. A concepção, né, é a formulação, né, do projeto, a reflexão sobre os antecedentes, né, a pesquisa empírica que mostra as determinantes, né, para a introdução da universidade no Brasil, e o esforço de precisar o conceito de universidade moderna. E a segunda parte é a implementação da Unicamp, né, e que há, e aí nós temos, né, assim, eu acredito que a Unicamp contribuiu nesse esforço de introdução, né? Ela conseguiu, por exemplo, introduzir na pauta, né, política brasileira e na pauta que define o que é a universidade, a noção de pesquisa, né? Isso é uma marca, né, que ela se define, né, pela pesquisa. Ela conseguiu trazer, né, para o debate a questão da interdisciplinaridade, né? E ela e nós temos, quer dizer, toda a sua contribuição científica, né, o IFCH, de toda a área de humanidades. Então, quer dizer, há uma contribuição significativa, né, do projeto e da implementação do projeto da Unicamp, mas há também quer dizer, uma parte crítica. Nós sabemos que a implementação, que introduzir a Universidade do Brasil é sempre uma luta. Por quê? Porque nós não anulamos, né, o quadro, as determinantes históricas. Né, o adversário ronda, né, paira, ele não foi, ele continua, né, sendo encarnado por outros atores. Ele continua presente externa e internamente. Então, sempre há essa perspectiva, né, quando nós pensamos a implementação continua, né, nessa perspectiva, a de que introduzir a Universidade do Brasil é uma luta, exige todo um enfrentamento político, né? Houve uma contribuição, mas é necessário que se faça uma crítica para que não se perca de vista a dinâmica do próprio processo, né? Que é um processo que não anula, né, as determinantes de longa duração e não anula o inimigo da universidade, o inimigo estruturalmente constituído. Yeah.
Eu não tenho nenhuma observação a fazer. Evidentemente que o Alexandre foi muito feliz apresentando os pontos principais da discussão. Eu acho que a leitura do livro não é nada fácil. É uma leitura, pelo menos, trabalhosa. Não é? O melhor é discutir ponto por ponto as dificuldades. Então, no fundo, diz o Alexandre, o meu questionário foi para chegar a entender o projeto da Unicamp. Eu acho que questionário e respostas não são suficientes para chegar a entender essa proposta. O importante é saber, como prega o livro, que uma instituição decorre, resulta dos seus antecedentes. Não há novidade nisso. Só que esses antecedentes não são imediatamente percebidos. Quando Alexandre insistiu no fato de que, até agora, nós nos encontramos sob o quadro da determinante de longo prazo, formulada a partir de 1750, ele não está inventando nada. Porque é isso mesmo que o livro pretende. Porque o livro parte de uma pergunta. Por quê? Os colonos da Nova Inglaterra, da região de Boston, mal desembarcam nas praias da Nova Inglaterra, em pouco tempo já criam uma universidade. Em 1638. Ao passo que os paulistas, e agora nós estamos falando de paulista, levam séculos para criar a primeira. Por que essa defasagem? O livro parte dessa pergunta. Então, toda a primeira parte do livro é uma discussão sobre um tema totalmente esdrúxulo, que é qual a razão da inexistência. Por que é que o Brasil não tem universidade durante quase toda a sua história? Só recentemente que parece que andaram inventando umas por aí e tal, né? Mas ninguém acredita direito nisso, né? Um país pequenininho como o Chile tem 3 prêmios Nobel. A Argentina tem vários.
Nós aqui, ó, zero. Por que isso? Nós somos, por acaso, uma raça inferior? Não. Isso tem de ser explicado para que a gente chegue a entender o que o projeto da Unicamp pretende. Por isso, eu, garoto de calças curtas ainda, como se usava naquela época, né? Calça comprida era uma promoção social importantíssima. Eu frequentava a biblioteca de São Paulo, a biblioteca pública, que depois passou a se chamar Mário de Andrade, né? Mário de Andrade. Inimigo do meu mentor, né? O meu mentor era o Oswaldo de Andrade. Na biblioteca de São Paulo, havia alguns homens que, nas horas vagas, nos davam uma certa confiança, a garotada, se aproximando e batendo papo e tal. Então, um deles era o Sérgio Millier, um escritor importante. O Sérgio, quando soube que eu tinha essa curiosidade pelo fato desse descompasso, como diz o Alexandre, desse descompasso, né, entre Boston e os paulistas, né, ele diz, e como é que você acha que isso aconteceu? Eu disse, eu acho que isso aí é coisa de colônia. Ele vira-se para mim e diz assim, mas Boston não é uma colônia inglesa? Então, aquilo desmontou o esquema do colonialismo, assim, com esse exemplo. Quer dizer que apelar para o colonialismo não era solução para a tese, para, como se diz, provar a inexistência. E ele disse, e outros também disseram a mesma coisa, o Paulo Duarte, você tem de se interessar por Portugal, não pela colônia. A colônia não tem nada a ver com isso. A responsabilidade é da metrópole pela inexistência da universidade. Aí, eles nos deram uma lista de livros. Estava lá, entre esses autores, uma conferência de Antero de Quental, de 1870, eu acho, ou 72, por aí, com o título Causas. Como é que é? Causas da decadência. Causas da decadência dos povos peninsulares nos últimos 3 séculos. Então, eu passei a me interessar pela decadência ibérica, sempre perguntando por que que paulista levou tantos séculos para montar uma universidade, mas a coisa foi se ampliando. Isto é, o tema universidade não pode ser tratado localmente. Isso foi uma das primeiras descobertas nossas. Outra descoberta foi que os atributos que uma universidade deve ter são 5 atributos principais, não é?
Esses atributos são de universalidade, não são locais. São atributos que dizem respeito à produção da ciência e da cultura modernas. Vocês veem que a coisa foi, pouco a pouco, se complicando. Mas como o gosto pela filosofia sempre nos diz que a filosofia está aí não para facilitar explicando como a ciência, mas para perguntar onde a ciência não pergunta. E o filósofo se satisfaz com as perguntas, se são pertinentes. Só que, para encontrar uma pergunta pertinente, não é sopa, não é nada fácil. É a grande dificuldade, é conseguir perguntas pertinentes. Foi se complicando, e o Alexandre é a prova, está o livro aí, de que à medida que as entrevistas foram se sucedendo, a coisa foi ficando cada vez mais complicada. E, no entanto, cada vez mais clara. Não é a complicação que dificulta o entendimento, porque ela amplia a pauta dos fatores, ela amplia o número de elementos na determinação do todo. Por isso é que ela não é obscurecedora, ela é esclarecedora. Então, o que é que eu tenho a dizer a vocês antes que vocês comecem a me fazer perguntas inconvenientes? Isto é, que eu não seja capaz de responder, não é? Perguntas de filósofos, não é? É que o livro, pela sua complicação, exige uma série de seminários para tratar de cada um dos pontos nodais, onde existe nó mesmo que precisa ser desfeito. É isso que eu teria para dizer por enquanto. Estou à disposição, estamos à disposição. Vou começar com uma pergunta impertinente. Quando se pensa em termos de produtividade de publicações, como fica o conceito de universidade? Bom, uma universidade é uma comunidade de trabalho. Ela nunca é um agregado de grupos. Ela é uma comunidade de trabalho. Uma comunidade única. E isto é que é difícil de conseguir. O problema das publicações, isto é, o problema da chamada produtividade que os norte-americanos introduziram nas ciências, principalmente nas ciências exatas, nas ciências empíricas, né, e de laboratório, principalmente, né, não pode ser estendido a todas as disciplinas da enciclopédia. Uma universidade é uma enciclopédia. O problema inicial dela, como vocês vão ver pelo livro, é definir a extensão da enciclopédia
Em segundo lugar, a integração entre as partes dessa enciclopédia. Né? E, em terceiro lugar, né, a renovação, a atualização da enciclopédia. São três os pontos básicos da gestão da enciclopédia, que é uma universidade. Isso vem de Pombal. Isso já aparece no experimento pombalino. Por que isso? Porque um país que tem tradição de pesquisa não precisa pensar numa enciclopédia imediatamente. Ele pensa em reunir a produção existente. Só que na Península Ibérica não havia isso, porque a Igreja Católica tinha o monopólio da universidade. E a Igreja não produz ciência, como todo mundo sabe. Então, o que é que ocorria? É que Pombal, que pela primeira vez, antes da USP, e dando à USP o seu caminho, caminho que ela seguiu e que depois nós vamos seguir muito mais fundo ainda. Pombal teve o gênio de dizer o seguinte: como eu não tenho pesquisador aqui, porque aqui não se faz pesquisa, vou importar pesquisador de todo lugar. Só que importou demais. Tinha estrangeiro para tudo, até para fazer a faxina doméstica. Então, virou um país de estrangeiros. Este é um dos defeitos do pombalismo, só que é um defeito menor diante da proposta maior, que era a universidade renovada, a transformação da universidade medieval numa universidade atual. Se você pega o Brasil, essa mania de que produzir é publicar, mesmo que seja um artiguete, não importa o que seja. O que seja é que você figure numa publicação. Seu nomezinho, tal, Orlandi. Tá. É, tá ali. Isto contaminou a mentalidade brasileira a partir da ditadura militar. Foi aí que esse ponto sofreu a inflexão maior. Eu estudei na França e na Alemanha. Lá não acontece isso. Porque a universidade é uma comunidade de trabalho. E o trabalho não pode se limitar a uma publicaçãozinha, ou a um livrinho como esse. Não, não. Não é isso. O trabalho na universidade, na comunidade de trabalho, é muito mais complexo. Quando, por exemplo, um orientando meu me pede que eu traduza uma página de um autor, porque a tradução que ele comprou não funcionou direito, e eu passo horas da minha noite traduzindo aquele texto para que, no dia seguinte, o orientando disponha do texto que eu me esforcei por traduzir, mais uma tradução, no fundo,
Só que, como o meu orientando conhece o meu método de trabalho, ele sabe quais são os pontos em que eu vou melhorar mais ou menos o texto que eu traduzi para ele. Isto, talvez, seja mais importante, você orientar um ponto-chave numa pesquisa, seja mais importante do que 20 artiguetes em revista em inglês. Para começar, a filosofia não pode ser feita em inglês. Não pode. Você tem de fazer filosofia em português. Português. Escreve todo mundo, isso não é mérito nenhum, isso é obrigação. É uma obrigação mínima dos professores de uma universidade dominar alguns idiomas de cultura, não idiomazinho, idiomas de cultura. Então, Luiz, não se pode levar a sério. Para começar, essas publicações são todas em inglês. Então, para nós, não tem valor nenhum. Por quê? Porque se não está em português, não é filosofia. Filosofia, para nós, tem de ser em vernáculo. Agora, o vernáculo, você tem de estudá-lo com muito carinho. Você tem de se aprofundar no português, indo até o latim, indo ao grego. Para quê? Para dominar o seu idioma, o idioma em que você vai fazer filosofia, a partir das raízes. A partir das raízes. Então, não estou poupando o trabalho de ninguém. Não é porque eu estou dizendo que brasileiro não deve fazer filosofia em língua estrangeira, não é? É como Alexandre. O Alexandre faz um pós-doc na Sorbonne, em Nanterre, lá em Paris. Ficou com cara de francês, voltou para o Brasil com cara de francês. Mas vai falar com ele sobre filosofia, se ele vai escrever em francês filosofia. Hein, Alexandre? Nem passa pela cabeça. Nem passa. Por quê? Porque tem consciência de que a filosofia depende do domínio de um idioma, pelo menos, do seu idioma. Não é? Eu estou à disposição para qualquer pergunta que eu possa responder. Posso dar um palpite sobre isso? Sim. Só um palpite, né? Isso aproveita e complica no seguinte sentido. Você destacou o papel do Estado na universidade. No Conselho da Universidade. Ora, são do Estado os organismos que nos julgam em função dessa produtividade nefasta. Como é que fica? Bom, é claro que esses organismos têm de ser combatidos se eles se deixaram contaminar por essa mentalidade. Eu estou sabendo que há uma grande reação na CAPES, no CNPq e tal, contra essa incorporar as ciências humanas a esse mecanismo aí de produtividade de porcaria. Não. Por exemplo, o Luiz Orlandi, ele traduziu todas as obras importantes de um dos filósofos mais influentes do pensamento francês contemporâneo, que é o Deleuze. Esse trabalho, se você for pôr ao lado dos artiguetes, das centenas de artiguetes, né, que os caras publicam por aí, não tem sentido. É incomparável. Vai sair um livro meu sobre um filósofo alemão do século XX, e que eu traduzo
desde o meu tempo de estudante. Outro dia eu estive verificando umas notas que eu fiz quando era estudante, numa, sabe dessa maquininha Lettera que existia? Depois apareceu a máquina elétrica. Mas depois, as minhas anotações de tradução desse filósofo, não é? Eram nessa máquina Olivetti. Era baratinha, estudante podia comprar, não é? A Olivetti. Então, o trabalho intelectual, ele não pode ser fruto de comercialização. É, esse é o ponto. Isto é, onde entra o mercado, você cai nessa brincadeira, nessa deterioração. Então, vocês vão ver qual era a minha proposta de planejamento para o Brasil. Nesse livro vai aparecer, não é? Houve um momento em que os meus amigos do Itamaraty, que hoje estão todos aposentados ou já morreram, e que eram pessoas informadíssimas, viviam mais no exterior do que no Brasil. Eles me propuseram a criação de um instituto na Unicamp. E eu trabalhei a ideia desse plano do Instituto de Planejamento durante alguns anos. Só que, de repente, eu fui expulso daqui, da Unicamp. Então, com a minha expulsão, eu levei todos os planos, evidentemente. Levei todos os planos. Mas é isso. Isto é, o que falta no Brasil é um Estado planejado. Isto é, um Estado que não só planeje, mas que se planeje, né? Que tenha um autoplanejamento. Então, se a CAPES ou o CNPq se deixa contaminar por essa mentalidade, temos de combater isso. Temos de dizer que, no nosso setor, isso não funciona. Ao contrário. Ao contrário. Só um palpite? Sim. É que a publicação não é necessariamente pesquisa. Né? Então, sim. Publicação é controle, vigia. Né? É um sistema de vigia, né? de controle. E é algo diferente da pesquisa. É que as coisas hoje estão, né, muito misturadas. Né? Olha, eu tenho de fazer uma palestra, vocês vão escolher. Ou eu mudo de assunto e faço a palestra sobre o Brasil no espaço internacional, que é a palestra que eu prometi, ou continuamos nessa interlocução, nesse papo sobre o livro. É que esse assunto de Brasil, está entendendo? Talvez seja mais interessante, porque, como se diz, é raro que esse tema entre nos trabalhos da universidade. Então, se vocês me disserem o que é que o senhor prefere, eu diria, eu prefiro falar sobre o Brasil. Então, vocês preferem o quê? Vocês é que têm de dizer, vocês são maioria. Acompanhando um pouco a lógica que o senhor está dizendo, a gente tem hoje
Isso, é verdade. Olha, eu considero que esse livro aqui, sobre o conceito de universidade da Unicamp, é uma contribuição, porque ele é muito heterodoxo numa série de pontos, e pontos importantes. Como eu sou conhecido pelo fato de dizer o que penso, né, tanto assim que tive muitas brigas durante a minha vida, né, por causa dessa animosidade, eu considero que este livro é uma contribuição que eu estou dando para melhorar a discussão, melhorar o encaminhamento dessa questão do estudo. É que eu mostro em determinado momento no livro que, a partir de Humboldt, Guilherme de Humboldt, cujo texto básico para a organização da Universidade de Berlim, eu traduzo e está no livro, eu acho que é um apêndice do livro, não é? E nós vamos tirar um. Ah, é bilíngue. Tudo que eu faço é bilíngue. Eu acho que é a única maneira do estudante trabalhar. Isto é, o brasileiro precisa trabalhar a partir da sua língua. É claro que, tendo um texto alemão, ele é ajudado pela tradução. Mas o importante é que ele pense em português. Não é? Agora, olha, o Kant, hoje foi o tema, os raios, os trovões, foram o tema da tese da professora lá. Kant diz que essa barulheira, Kant diz que essa barulheira é estética. Então, é um problemão, né? Para mim é um barulho insuportável, mas enfim. Então vejam só. A primeira coisa é ler esse livro. Para depois, na hora que nós organizarmos uma série de seminários sobre os pontos-chave, e o Hélio tem uma organização que trabalha nesse tipo de coisa, que é o... Como é que chama? O ele está aí? Bom, então vamos falar um pouco sobre o Brasil. O tema... Eu queria projetar na parede, mas não foi possível, ele disse que não pode. Um planisfério. Eu trouxe esse atlas que... É aquele atlas americano que está sendo traduzido, aqui no Brasil.
O professor Marcos Sêneda escreveu um livro a partir de um estudo que pretende mostrar que a história, isto é, essa disciplina que os historiadores cultivam, pode se transformar numa ciência empírica da ação, assim como são a sociologia, a ciência política, as ciências sociais. Eu, pessoalmente, acho que a história é uma das humanidades e vai permanecer como uma das humanidades, não podendo se transformar em ciência. Não pode se transformar em ciência. Mas isso é um longo debate que nós não vamos introduzir aqui hoje. Mas é só para lembrar a vocês que, se a história não é uma ciência e não pode se transformar em ciência, não é por isso que ela pode prescindir da sua tradicional associação com a geografia. Então, é como disse um aluno meu outro dia: professor, quer dizer que é da metafísica à geografia? Eu falei: muito bem, é isso mesmo. Você tem de ir da metafísica à geografia com facilidade, porque essa é a sua vocação. Geografia. O planisfério, isto é, o mapa de todos os continentes, tem 7 pontos atualmente que assumem um certo relevo, botam a cabecinha de fora e são o que eu chamo de 7 pontos de acumulação. De acumulação. Quais são eles? São, a começar da Ásia, o Japão, a China, a Índia. No norte, a Rússia, que é um paísão que pega desde a Ásia até a Europa, a Rússia. A União Europeia. Os Estados Unidos e, finalmente, o Brasil. Há outros pontos de acumulação, mas que não se comparam com esses 7. Qual é a característica dos 7? A primeira característica é que são estados de dimensão continental. São 7
estados de dimensão continental. Por que eles chamam a atenção entre todos os outros países? É porque a sua acumulação é múltiplice. Há uma acumulação econômica e outras igualmente importantes. Eu disse que os sete são estados. O que é um estado? Um estado é uma associação que exerce a soberania num dado território. Isto é, ele é o último que manda, é quem manda mais naquele território. Isso é um estado. É a noção, portanto, de soberania que define um estado. Mas uma soberania, isto é, um Estado soberano por consequência, é, por definição, juridicamente, do ponto de vista do direito internacional, ele é uma potência. Por definição. Só que uma potência, como o nome indica, é suscetível de graduação. Ela pode ser mais ou menos potência, mais ou menos poderosa. Quando começou a Guerra Fria, que vai de 1947 a 1989, o espaço internacional possuía potências que se caracterizam da seguinte maneira. O Japão, por exemplo, é uma grande potência econômica. Mas como a gradação incide sobre três características que eu chamo de promoções, e você acha que isso é interessante? É. Lá fora que é interessante. Você cobra isso do autor, né? É que há três linhas de potencialidade, ou, se vocês quiserem, introduzindo um termo novo, há três linhas de potenciação. Ou você é potência. Por quê? Potencializou-se economicamente. Então, é o caso do Japão. O Japão é, do ponto de vista econômico, uma potência mundial. E, no entanto, do primeiro ponto de vista, que é o ponto de vista diplomático, é zero à esquerda. Não é potência diplomática. E do ponto de vista militar, então, é menos zero do que zero. Então, vocês vejam como nós vamos entrar pouco a pouco no assunto.
pegue por outro lado a Rússia. A Rússia é a segunda potência militar até hoje. Na época da Guerra Fria, o arsenal da Rússia e o arsenal norte-americano se equivaliam porque ambos podiam destruir a Terra. Qualquer um dos dois tinha a capacidade de transformar o planeta num belíssimo deserto. A Rússia continua sendo uma potência militar de arsenal assustador. Assustador. E, no entanto, economicamente, equivale ao Brasil. Tem 1,3% do PIB mundial. É um nada. Economicamente não existe a Rússia. Agora, diplomaticamente, é uma potência atuante. Então vejam só, vamos entrando devagarinho na matéria, porque a coisa é complicada. Esses dois exemplos já mostram que entre as potenciações não há relação de hierarquia. Um outro caso. A China, desde 1945, que é uma potência diplomática e uma potência militar, porque possui bomba atômica. Mas economicamente, só agora que está aparecendo. O PIB dela é um pouco melhor do que o do Brasil só. É um pibinho. Então, são dois exemplos já, três exemplos contraditórios entre si. O que que isso quer dizer? Por que que eu estou falando nisso? Se eu tivesse mais tempo, é claro que se tivesse meses, nós íamos desenvolver isso de um ponto de vista filosófico importante, me parece, que é o seguinte. Hegel, no começo do século XIX, disse o seguinte: a complexidade da existência humana no plano da prática é crescente, é crescente. Todo acontecimento pode ser determinado, ou é determinado, por cinco determinações. Ele é um acontecimento moral, ele é um acontecimento ético, ele é um acontecimento jurídico, é um acontecimento econômico e é um acontecimento político. A pergunta, então, do hegeliano, não só do próprio, mas de todo leitor de Hegel que o leve a sério, a
pergunta é a seguinte: entre esses cinco, essas cinco determinações, qual delas é a mais determinante? Qual delas determina as quatro outras? Ou pelo menos uma outra, ou pelo menos duas outras. Isto é, como é a hierarquia, a distribuição hierárquica nesse conjunto de determinações? Então, as respostas estão aí. As ciências particulares pensam que estão respondendo a isso, criando ou o economicismo, isto é, atribuindo ao econômico uma determinação que ele é incapaz de ter, ou é politicista, introduz a política como fator determinante do conjunto, ou é moral, ou é jurídica, por exemplo, aquele autor formidável, que é Hans Kelsen, não é? Um jurista. Para ele, a norma jurídica, não é? Determina todas as outras. Não é? E assim vai. Essas determinações deram origem a tentativas de solução para para resolver o problema da maior determinação. Da maior determinação. É isso que está em jogo quando nós estudamos a evolução do espaço internacional a partir do início da Guerra Fria. A Guerra Fria termina em 89, com o desmoronamento do Estado soviético. Agora, o que é que caracterizou a Guerra Fria do ponto de vista das determinações? Durante a Guerra Fria, você foi levado a pôr o foco da sua atenção na cena central, na cena principal, no cenário principal. Qual era esse cenário? Obviamente, que o cenário era o confronto entre os dois arsenais. Qual era o fator de maior amplitude na situação da época? Era justamente a ameaça universal. Pegava a Terra toda. Pegava todo o planeta, a ameaça universal de destruição. Por isso, a atenção para o cenário principal, que era de natureza militar, foi o que predominou durante toda a Guerra Fria. Esta focalização prioritária do cenário central criou, na época, um duopólio, que eram os controladores, eram duas potências que controlavam cada uma o seu arsenal. Fim da Guerra Fria,
focalização na cena principal criou um processo inercial, de inércia. Por quê? Porque como havia um duopólio, o polo que sobreviveu e estava no jogo principal, presumiu que fosse se transformar num monopólio mundial, num poder único, porque continuava detendo um dos dois arsenais que sobravam. Só que a cena principal, por definição, exclui a atenção para o lateral. Atenção no que é lateral. E esse poder sobrante, que são os Estados Unidos da América, se esquece de que ele resulta de um processo bissecular de emergência. Então, o que é que a focalização no cenário central determinou? Determinou o desconhecimento sistemático da emergência fora do centro, fora da cena central. Vamos voltar, portanto, ao assunto emergência. Há 7 emergências. Entre elas, felizmente, nós estamos, né, nessas emergências. Entre elas, o Brasil. A primeira emergência foi justamente a da União Americana. Eu não sei se eu chateio vocês com datas, com detalhes que realmente a geografia exige. Mas a gente pode... Como é a primeira vez que eu falo sobre o espaço internacional aqui na Unicamp, eu vou passar correndo, não é? Para não perder muito tempo com dados puramente quantitativos. Não é? Os americanos são o primeiro Estado emergente no mundo atual. A emergência americana começa no século XVIII. O que é que caracteriza a emergência americana? Ela vai ser a referência necessária para toda a emergência posterior. Por quê? Primeiro, ela teve de conquistar em 5 tempos sucessivos o território que ela ocupa hoje. E ela conquistou esse território contra os detentores ancestrais, tradicionais. Há 7 massacres de tribos inteiras no processo de ocupação
do território. Para não falar na expropriação dos países vizinhos. A expropriação dos mexicanos é conhecida. Os franceses tiveram de vender aquelas colônias que eles tinham no sul dos Estados Unidos. Então, primeira característica, o território de uma emergente como os Estados Unidos é continental, tem dimensão continental. Agora, embora essa ocupação progressiva do continente norte-americano tenha se processado num jogo combinatório, numa combinação entre a sociedade, a população dispersa e o Estado, sem o Estado central, sem a união da Federação Americana, não haveria ocupação. Segunda característica. Então, primeira característica, a continentalidade do território. Associada à continentalidade por causa do processo de ocupação, a centralidade do poder. E, em terceiro lugar, que vai ser muito importante, a bioceanidade é um Estado que tem frente para dois oceanos. Para dois oceanos. Não vamos falar muito mais sobre os americanos, porque o que interessa é a conceituação. Então, já sabemos que a emergência está ligada a duas condições: a continentalidade, a três condições: a continentalidade, a centralidade do poder de Estado e a bioceanidade. A segunda emergência, ou terceira, de acordo com as datas, é a da Rússia. A Rússia começa no século IX, no Principado de Kiev, ali na... que tem no Paraná, o pessoal colonizou na Ucrânia. Começa ali. Depois, o Principado de Moscou, a Moscova, se associa e aí entra em processo uma expansão territorial que dura séculos e que vai até o Pacífico. A bioceanidade, novamente, vai até o Pacífico. E isso em detrimento sistemático, secular, das populações turcas. Porque turco não é só a população da Turquia. Toda a Ásia do Norte é habitada por turcos.
Pois é, essas populações foram entregando o seu território ao ocupante russo, que lá permanece até hoje. O que é que caracteriza a ocupação do território russo até hoje? É a heterogeneidade, porque o poder central não pode ser permeado pelas populações, sob pena de se desagregar. Ao contrário do americano, o poderio americano, do Estado americano, é que ele é permeado pela população. A população manda. Então, essa diferença vai ser pior ainda no caso do Japão. Porque quando o Japão, que demorou 5 ou 6 séculos para ocupar as 3 ilhas e para chegar até o Hokkaido no norte, o Japão tinha um problema praticamente insolúvel. Ele conseguiu, a partir de um determinado momento, ele conseguiu unificar o poder. E essa unificação se deu no século XIX. Unificou o poder, centralizou, portanto, centralizando estava em condições de aparecer. Quem não centraliza, não aparece. Lembre-se que os americanos, se não tivessem um poder central, não teriam podido ocupar o território. Porque a norma jurídica, não só o econômico, mas a norma jurídica, tem de acompanhar a ocupação. Esse ponto vai ser importantíssimo para o Brasil. Muito importante. O que mais que eu vou... A revolução que unificou o Japão foi a Revolução Meiji. Meiji. De 1866 a 1912, o regime dos Meiji prevaleceu no Japão. Foi o período de ascensão do Japão. Só que havia um problema. Como não há um continente a ser ocupado na continuidade das ilhas, o Japão teve de se tornar um expansionista, procurando se estabelecer nos territórios dos outros. E aí, seguindo o exemplo da Inglaterra, que também foi um império marítimo, o Japão optou por a única saída que ele tinha, que era a do Império Marítimo. E hoje se sabe que entre um território continental, contínuo, portanto, e um território disperso em ilhas por toda a parte, o continental prevalece. Essa discussão esteve presente na geopolítica
principalmente a geopolítica americana e alemã, durante mais de 200 anos. O que era mais importante, o mar ou a terra? Hoje se sabe que a terra é mais importante, por causa da continuidade do território. Continuidade. Então, o Japão foi obrigado, foi forçado a se transformar num império marítimo. E aí, não durou muito tempo. No final da Segunda Guerra, ele já estava liquidado. Tinha terminado o seu período de ascensão. Agora vamos falar da Europa. A Europa não precisa se expandir porque a sua organização já é plurinacional. O problema dela é se aceita mais partes, mais componentes na sua organização ou não. O problema dela é, portanto, de centralidade, não é de territorialidade. E não pode ser de bioceanidade, como também não foi do Japão. O Japão tentou se expandir pelo sul da Ásia, até a Birmânia, lá embaixo, perto da Austrália, tudo aquilo ele chegou a ocupar durante a guerra, mas teve de entregar tudo, não é? Porque não tinha população para poder guerrear em tantas frentes ao mesmo tempo. Qual é o problema da Europa? É o problema da centralização. Ela não consegue um poder central. E não vai ser fácil. Até agora, ela conseguiu um contrato entre as nações, mais ou menos de associação permanente, por causa da força que tem a aliança dos carolíngios, isto é, dos alemães e dos franceses. Então, aquela aliança de germânicos ali, não é? Aquilo é que sustenta a Europa. Se a França se dissociar da Alemanha, esse esquema da União Europeia desaparece. Então, vejam vocês como não se trata de um problema de continentalidade, porque eles já têm, de certa maneira, uma continentalidade. Não se trata de um problema de bioceanidade, porque são países comerciais, a grande ambição deles é de ordem comercial, as trocas. É por aí que eles querem ampliar sua dimensão. E não se trata também, trata-se de problema de centralização, de centralidade. E a China? Essa é a coisa mais impressionante. É o lugar que mais me impressionou no mundo. Olha que eu andei por aí. Eu passei um mês na China, voltei realmente fascinado, mas menos do que a minha mulher, porque a minha mulher ficou deslumbrada. Quando ela fala na China ainda hoje, os amigos dela ficam dizendo, mas como você ficou impressionada com a China? É um país lindo, maravilhoso. As pessoas são diferentes do mundo inteiro.
são muito distintas. Para começar, são muito bonitas. Nós temos a impressão de que chinês é feio, é um engano. São muito bonitos. Porque eles andam de bicicleta. Então, essa mania de andar de bicicleta desde criança cria um físico que é respeitável. É um físico respeitável. E não só os homens, hein? As mulheres. As mulheres são atletas. Agora, o que é a China? A China é uma coisa fascinante, a história da China. Recomendo a vocês que se demorem lendo a história da China. A China é uma sucessão de dinastias. Dinastias que não são semelhantes às dinastias ocidentais, que duram 2, 3 séculos, não. Duram 800 anos. A unidade do calendário deles é o milênio. É uma coisa impressionante. Agora, qual era o problema da China? É sempre o mesmo problema. É um único. É o problema do poder central. Porque, como é um território imenso, eles não precisam estar pensando em expandir território. Ao contrário, né? Ao contrário, eles têm é de cultivar direito o território deles, né? Porque o território não é devidamente explorado, não é? O problema é o da centralização do poder, muito mais grave do que na Europa, por causa da dimensão. Na Europa, você vai de um lugar a outro com a maior facilidade. Na China, você pode tomar avião, tomar o que você bem entender. Se tiver disponível foguete na época que vocês forem lá, tomem foguetes, não adianta nada. É muito grande. Então, o problema da centralização do poder, sem o que não existe Estado nacional, é o problema permanente da China. Ela teve 3 dinastias, por assim dizer, ultimamente, dos últimos séculos. Vamos ver as datas precisas, para não haver confusão nessas datas. As 2 últimas dinastias são a Ming, dinastia Ming, que é a da grande prosperidade da China. É a época em que aquele português, o Fernão Lopes, como é o nome dele? Fernão, quem é que é especialista em literatura portuguesa aí? Esse português esteve lá. Foi a época em que esse português esteve. Não. Mendes Pinto. Tanto assim que em Portugal ele contou tanta coisa da China, tanta coisa formidável, que o apelido dele virou Fernão Mendes, sim. Fernão Mendes, sim. Mente, sim. Mas não era nada mentira. Era a realidade. O progresso da China na época Ming, na dinastia Ming, é em todos os campos. Você sente até hoje. Por exemplo, nas artes. A pintura de paisagem sem perspectiva.
Eles conseguem quadros, Luiz, enormes, de paisagens de uma profundidade tremenda, sem perspectiva. Então, são coisas assim que você vê a superioridade da cultura, superioridade da cultura em todos os campos. Né? A dinastia Ming vai de 1100 a 1300 a 1230. Em 1279 consegue-se uma nova unificação da China. Ela é novamente reunificada. Porque durante toda a sua história é uma sucessão de unificação e de dispersão. Esse é o destino da China. Em 1700, de 1100 até 1700, quando termina o último imperador Qing, começa, o imperador Ming, começa a dinastia Qing, que dura até 1910. Quando é proclamada a República. O que que acontece na dinastia Qing, principalmente no século XIX? A China é loteada pelas potências estrangeiras. Chinês só sabia fazer uma coisa, fumar ópio. O dia inteiro. Foi ensinado. Hã? Não é que foi ensinado, foi comprado. Isto é, a Inglaterra, para não ter de morrer em campo de batalha, sabida, né, começou a dar ópio de graça para general, para mulher de general, para filha de general, para para rainha, para rei, para todo mundo. Então, a China inteira era só... O que o crack é, o sujeito que é viciado em crack, ele toma crack o dia inteiro. A China era assim, país inteiro, ópio. Então, aquilo foi a desagregação. Os estrangeiros entravam e nem davam confiança. Os estrangeiros desembarcavam para começar... transformava o porto numa espécie de sucursal da firma deles. Então, os portos foram ocupados. Né? Os canais, que são o grande segredo das trocas internas, desde a época dos Ming, né? Aqueles canais maravilhosos, coisa que o Brasil vai ter de fazer aí na Amazônia, se não quiser derrubar a árvore. Né? Vai ter de ligar os rios. Né? Tomaram conta do país. Dinastia Qing, que dura até que um médico lá do sul da China resolve proclamar a República. Aí começa a China contemporânea, que tem o seu ponto máximo de centralização com a Revolução Comunista, com o Mao Tse-Tung. Agora, vejam vocês como é importante você ter a perspectiva correta.
Mao Tse-tung só transforma a China na potência que ela viria a ser depois com os sucessores por causa da centralização. Não foi o comunismo. Foi a centralização. Porque aí você pode planejar para o país inteiro. Se você não tem um centro, você não pode ter plano. Bom, então China, olha, gente, aquilo é falar na China, precisa curso. Eu dei uma vez aqui um curso de um semestre que eu intitulei de O Fato Russo. Foi sobre a Rússia, né? E sobre, justamente, na época da União Soviética, eu provoquei muito os meus amigos do PC, dizendo que aquilo era um fenômeno russo. Eles não gostaram, mas hoje, né, eles se encontram comigo e dizem, ah, você que tinha razão, claro. A Rússia existe desde o século IX. Não é um regime político que entrou anteontem que vai acabar com uma tradição que vem do século IX. Não é? Então, eu me apoiei nesse detalhe, não é? E por isso que eu dei um curso sobre o fato russo. Um curso sobre o fato chinês seria muito mais complicado ainda. Existe a Índia, que é o outro polo de acumulação importantíssimo. A Índia teve a sorte de ser colonizada pelos ingleses. Não foi uma colonizaçãozinha predatória como essa da China no século XIX. O sujeito entrava para roubar. O inglês, ele tem vocação para coisa. Colonialista, colonizador, por tradição. Então, o que, que ele faz? Ele não dá só a língua dele. Ele não ensina só o inglês, que é um instrumento de ação internacional poderosíssimo, principalmente do ponto de vista econômico e diplomático. Não é só isso. Todo hindu fala inglês. É uma vantagem louca. Nós falamos português. Ora, português não é língua universal. É uma língua local. É nossa. Não é por isso que a gente vai trocar por outra. Bom, o caso é que a Índia teve o problema da unificação. Ela resolveu separando o país em duas unidades. A União Hindu, Indiana, a União Indiana, e o Paquistão, que é no norte. Paquistão tem o Paquistão Ocidental e o Paquistão Oriental, né, que são muçulmanos. Então, a religião muçulmana foi o fator que permitiu a criação do Paquistão, dos dois Paquistãos. Mas a Índia, eu não conheço a Índia, nunca estive lá. Gostaria de estar, mas nunca estive. A Índia, ela tem a vantagem, né, da antiga civilização. O fato de ela ter se modernizado mais rapidamente do que os outros povos da Ásia. Por exemplo, ela tem partido político mais antigo do que todo mundo na Ásia. Ela tem parlamento britânico, aquele negócio que o cara se fantasia para ir presidir o parlamento, né? Ele bota a fantasia dele. Aquela coisa. Isso a Índia tem e respeita, tem respeito. Por quê? Porque são heranças de civilização.
Então, como ela é detentora de uma antiquíssima civilização, ela sabe o que é ser civilizado. Isso você nota conversando com os indianos. Não é? Você pergunta para eles, mas por que que vocês falam inglês? Ele diz, não, porque em inglês você tem, está entendendo, Boswell, você tem Shakespeare. Então, eles explicam a você que vale a pena conhecer inglês. Não é? Agora vem o Brasil. Rapaz, é uma das coisas mais complicadas que existe atualmente, é essa coisa chamada Brasil. Todos os países que conseguiram um território continental fazem da história da ocupação do território o ponto principal da sua historiografia, da sua produção de historiadores. Ora, o Brasil, a história do Brasil pode ser lido em duas pautas, em duas linhas. No eixo norte-sul e no eixo leste-oeste. O eixo norte-sul é o eixo do Estado brasileiro. Só que a noção de Brasil só existe a partir de 1840. É muito recente. Ao passo que o eixo leste-oeste, que não é o eixo do Estado, mas, ao contrário, é o eixo da população, é o eixo da ocupação da população, é o eixo da criação do país. O eixo norte-sul vive falando que fulano de tal se elegeu deputado, fulano de tal se elegeu governador, é o eixo do Estado. Só que o Estado não é brasileiro. Ele é regional. O brasileiro é o eixo leste-oeste, que começa no século XVII. Começa no século XVII, Raposo Tavares foi matar jesuíta lá pelo Piabiru, entrou aí entrou pelo Piabiru, que é a terra daquela moça lá, da sua namorada, que é, Apiaí, não, como é que chama? Isso, entrava por ali, entrava por Apiaí, ia pelo rio entrava pelo centro do Paraná e ia acabar em Sete Quedas. Lá matava jesuíta, porque jesuíta atrapalhava. Por que que o jesuíta atrapalhava? Porque ele não queria a única solução que havia para o país, que era o branco casar com índia e ter toda aquela filharada. É a única solução. O Gilberto Freire se engana dizendo que a miscigenação ocorreu no Nordeste. Não, senhor! Não, senhor! A miscigenação ocorreu no Planalto Paulista, entrando por Mato Grosso e assim por diante. Raposo Tavares entrou por aqui, subiu, infletiu lá em Mato Grosso e foi para cima, que é o caminho normal para você criar o país. Então, nenhum país sul-americano pode competir com o Brasil
no fato de que o Brasil tem tradição pioneira. O Brasil tem uma tradição histórica de sertanismo. Sertanismo, essa é a palavra. Isso nenhum deles tem. Eu estou cansado de ir por aí. Eles não têm. O argentino tem inveja do Brasil, porque lá eles ficam em Buenos Aires, está entendendo? Fazendo psicanálise. Bom, joga um futebol respeitável. Mas não tem tradição sertanista. Ao passo que o Brasil tem, isto é, vai ocupar o seu território. É claro que não pode destruir a árvore. Para isso, você precisa ligar os canais, os rios, né, e construir ferrovias, não rodovias, como quer o Exército. Quem introduziu a mania de rodovia no Brasil foram os milicos do Exército, porque eles não querem que a Marinha entre no território. Você veja como estudar assuntos militares é importante, Luiz, é importante. Não é mania de Fausto Castilho, não, é importante. Então, não pode. Rodovia, não. Isso destrói tudo. Você acaba destruindo a Amazônia. Você tem de abrir uma ferrovia moderna, né, que tenha contêineres que desembarque diretamente no porto em cima do navio, sem estragar as rodovias. Porque o que adianta os governos pavimentarem essas rodovias todas, se depois os caminhões vêm com aquelas carretas para destruir o asfalto? Não adianta nada. É um absurdo. É jogar dinheiro fora. Gente, é de Heidegger a geografia. Viu? Não tenham vergonha. Hein? É. Não tenham vergonha. É isso mesmo. Tem de ler a biografia de Raposo Tavares, que era um cara com vocação bioceânica. E um cara com vocação bioceânica. O negócio dele era transpor os Andes. É o que agora o governo Lula está fazendo aí com aquele... do Peru, como é que chama aquele grandão, o presidente deles? Eu não sei o nome do homem, o presidente do Peru. Ele esteve aí e o Lula disse, não, nós vamos construir a estrada, mas a questão é que a estrada de rodagem, sempre estrada de rodagem. Né? Também a pressão dessas companhias que produzem caminhão, essas coisas, né? Isso deve ser muito grande, né? Em cima do governante. Gente, dois eixos. O que os historiadores cultivam, que é o eixo norte-sul, que é um mero eixo de cabotagem, porque não há o que trocar. Quando São Paulo não tinha produção de açúcar, quando não havia usinas por aqui, você trocava o açúcar. Não é? Vinha o açúcar do norte e do nordeste e trocava aqui, havia uma troca. Mas hoje não há o que trocar. Tomara que descubram petróleo e gás, essas coisas, porque se descobrir aí há uma troca. Né? Mas esse eixo norte-sul não tem futuro. É o eixo leste-oeste que é o que constrói o país. Que não tem historiador. Então, se alguém quer fazer história do Brasil... Tem alguma literatura? Tem.
É, tem, do ponto de vista cultural e tal, tem alguma coisa, mas é pouco. Isto é, a história da penetração, como os americanos fazem, que é aquela história monumental, né? Ou os russos, né? Os historiadores russos, eles mostram como é que a Rússia foi ocupando o território. Né? É isso, o Brasil não tem. Isto é novo desperdício. Né? É novo desperdício. É isso aí, gente. Eu queria fazer essa palestra, já durou uma hora e meia. É tempo para burro, né? Ricardo, você está com esse texto aí, pronto? Não, eu tenho vários, porque eu cuido. Olha aqui. Olha aqui. Tem coisas aqui. Então, e aí, agora, isso aqui. O caso é o seguinte, o que eles estão fazendo e fizeram na PUC, quando eu dei a conferência sobre o espaço internacional, eles gravaram. Eu queria que, em outro momento... Você quer o meu texto, eu estou sabendo, você quer o meu texto. Né? Não, em outro momento, para você... Sim. Esse geografismo que eu acho sim. Muito importante. Sim, está certo. Não é geografismo, mas tá de certo. Qualquer modo. É. Essa valorização do que um certo filósofo que anda por aí, que é novo. Você diz o negócio do Hegel. Não, eu digo. Então, cruzar o negócio do Hegel com sim. Essa geofilosofia. Sim. Geofilosofia. Tudo bem. Hã? Gostou da palavra? É, tudo bem, tudo bem. Gostou da palavra? É isso. É, é uma geofilosofia. É, uma geofilosofia. Então, tem um capítulo que a gente pode fazer uma junção aqui. Não, o que a gente podia fazer é o seguinte. Hã? Não, o que a gente podia fazer aqui na Unicamp, se eu tiver tempo, a questão é que eu preciso me livrar dos meus compromissos, né, que vão durar alguns meses ainda. Né? A gente podia fazer um seminário sobre o Brasil para desenvolver as interpretações do Brasil. Por exemplo, esse negócio que eu disse sobre o Gilberto Freire. É bom, isso é ótimo. Gente, quando eles inventaram aí separação de Portugal, que eles chamam de independência, né? como se Portugal... Ai, meu Deus. Bom, então, quando eles inventaram a separação de Portugal, eles criaram uma coisa que foi muito interessante, que precisa ser estudada melhor. Os historiadores da arte, por exemplo, o Cole, o Marques, todos eles se interessam muito por esse tema, que é o seguinte, como eles eram independentes, eles convidavam estrangeiros para viajar pelo Brasil. E isso resultou em algumas obras da melhor qualidade. Não só nas artes, mas no conhecimento, isto é, na geografia, na antropologia indígena, uma série de obras importantes. Agora, quando, por exemplo, Saint-Hilaire, que era um francês. Quando esse cara veio por aqui, só que eu não tenho certeza se é o Saint-Hilaire. É ele, é isso mesmo. Eu sei que o cara, esse estrangeiro, aí em São Paulo, ele se pôs a conversar, tentar conversar, com um sujeito meio brancão, assim, alto, que estava por ali.
e o cara não falava português. O sujeito falava tupi. Aí ele descobriu que era a única língua que todo mundo falava era o tupi. Quer dizer que a mistura... Tem um filme muito bom brasileiro falado nesse tipo de língua, de ser de... É a Coiné. É? Tupi. Excelente. É rico, excelente. É. Então, eu vou pegar o nome. Já porque faz tanto tempo. É um filme... Ele é... Eles estão esperando mulheres que vêm para ele, brancas. É. E, bom, aí é pior ainda para ele. A vida é para o oeste. É o eixo, esse eixo leste-oeste. Agora, atualmente, o eixo leste-oeste se tornou muito importante porque o pessoal do sul aderiu. Isso. E entrou na rota sertanista. Eles vêm para cá... E vão para o sertão, eles vão para Mato Grosso, para Goiás, eles vão para Rondônia, para toda. Eles pegaram a embocadura. Então, no fundo, a verdadeira integração é essa que está se dando no eixo leste-oeste. Porque é claro que o idioma é importante, você falar um único idioma em todo o continente brasileiro. É como me dizia um linguista, eu estava um dia ali em Maceió, num hotel lá, eram umas férias de verão, e apareceu um suíço que sentou ao meu lado, na piscina, e eu vendo que ele conversava com a mulher em francês. Eu falei, mas que engraçado, esse cara não tem sotaque de francês. O sotaque dele não é de francês. Aí eu espremi um pouco o suíço, ele disse, eu sou suíço. E falava um francês meio de alemão, né? No fundo é isso, né? Um francês de alemão. Ele me disse um dia uma coisa formidável. Ele me disse, você sabe que eu sou linguista e estudo línguas indígenas. Eu sou especialista em línguas indígenas. O Brasil tem uma única língua. O Chile não tem. A Bolívia, muito menos. O Peru nem se fala. Tem várias línguas que não é o espanhol. Então, vocês são a maior unidade linguística que existe fora dos Estados Unidos. Não tem outro país. Coisa que nós não sabemos. Foi preciso um linguista, o linguista que falava francês e alemão, me contar que o Brasil tinha uma unidade linguística formidável, incomparável. Quer dizer que a tradição pioneira... É isso que tem de ser explorado. Sim, agora, esse é o eixo leste. Leste ou oeste? Não, o outro fica parado. Não, o outro, eles ficam parados lá no litoral. Eles ficam, onde eles ocuparam, eles ficam. Não há transumância, não há penetração. Não há penetração. Por quê? Porque falta a vocação sertanista. Porque para viver no sertão, e eu falo sabendo do que falo, para viver no sertão é preciso certas disposições, que não é fácil, não é fácil. Então, gente, é isso aí. Brasil no espaço internacional termina no eixo leste-oeste. Não tem historiador. A coisa mais absurda para um russo é você ter um historiador russo que não ponha a ocupação do território em primeiro lugar, que está há séculos. Aqui desde o século XVII. Precisava saber qual é o movimento populacional
leste-oeste e no norte-sul e leste-oeste. É. A porcentagem é a diferença. Aqui eu acho que não é um problema de volume, Luiz. É um problema de que, como se diz, o eixo norte-sul, que eu chamo de eixo da cabotagem, porque não tem o que trocar, esse eixo da cabotagem monopolizou a história do Brasil. Eu sei, mas eu digo o seguinte, a população desce mais do que vai para o oeste. Não. Será que atualmente não? Atualmente, o crescimento do Brasil é Triângulo Mineiro, sul de Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Goiás. E não é só sul de Goiás, não. Pega até o Tocantins. Quer dizer que é maior o É para onde a população está se deslocando. A população está se deslocando para lá. Mato Grosso, então, nem se fala. Mesmo com a exploração da terra moderna, com muitas bases. Bom, aí é que está. Aí você tem de corrigir. Por quê? Porque a predação das florestas... Ah, é o deslocado. Eles dois. A predação... É verdade. Pois eles não foram para lá. Eles foram. Você não acabou? Você que é da Paulista, nasceu em Jaú, por ali, né? Você não trocou também? É isso. Esse deslocamento de população, Luiz, é maior para o centro do Brasil. População mesmo que é um. Todo tipo de população. Todo tipo de população. Olha, um dos estados que mais progridem hoje é Goiás. É impressionante. Porque a indústria, tudo. Olha, o oeste da Bahia é impressionante. E tá cheio de paulista. Campineiro. É muito campineiro. Mas é o oeste da Bahia. Por quê? Porque eles vão para lá e introduzem todas as culturas daqui do sul. Algodão, não sei o quê, cana-de-açúcar, soja. Agora estão plantando na Bahia trigo. Então, esse tipo de coisa, não é? Esse tipo de coisa não tem historiador. Historiador é para falar em eleição, porque não sei quem ganhou para governador, é só isso. Vocês já ouviram aquela televisão lá do Senado ou da Câmara, não sei o que é? Aquilo é lamentável. Os sujeitos fazem uns discursos idiotas. Não tem o que dizer. E gastam um dinheirão. Tem uma televisão própria. Televisão própria. Gente, alguma pergunta impertinente? Diga. Dos continentais, só dos continentais. Então, quer dizer, a emergência está ligada a esse processo de... Expansão. Expansão territorial. Onde essa expansão é possível. Porque na China, por exemplo, não se trata disso. É descentralização. Na Europa, não se trata disso. Ao contrário, a Europa quer proibir a entrada de população não europeia. Você emerge... Qual deles, às vezes, isso. Isso aí não é determinista, isto é, a determinação preponderante não é por determinismo, isto é, como na natureza, o fenômeno é sempre constante, não. Cada momento, Luiz, tem a prevalência de um dos fatores hegelianos. Perfeito. Isto é, os você fala em fatores hegelianos. Eu preferiria uma outra linha. Você é contra Hegel, eu estou sabendo. Não, os dinamismos espaço-temporais.
Ah, tudo bem, né, Luiz? Mas não deixa, não deixa de ser o Hegel que indicou os fatores. Isto é, ele indicou, só que ele tinha mania da diacronia. E eu não tenho mania de diacronia. Então, para ele, um ia eliminando o outro. Para o Hegel, não é, a moral era eliminada pela ética. A diferença entre moral e ética é que a moral é individual e a ética são os costumes. É o que se objetiva, segundo Hegel, é a objetivação. Então, em Hegel, a sucessão é diacrônica, isto é, prevalece finalmente uma delas. E isso acontece em Marx também. Então, esse é o defeito do hegelianismo diacrônico. Agora, quando você pega o hegelianismo, esses fatores do hegelianismo, e os considera sincronicamente, você vai ver que você está enriquecendo a explicação. Por quê? Porque cada momento se define pela preponderância de um dos fatores. Cada momento. O que eles chamam de época, Geist, de Zeitgeist, de espírito de época, para mim nada mais é do que a preponderância de um dos fatores práticos. Um dos fatores práticos prevaleceu. Aí surgiu o que eles chamam de época. E eu gostaria de dar um outro nome, mas não sei qual. Muito fascinante. Não é? Essa introdução da geografia. Claro. Isso você veja como o seu amigo é hegeliano sem ser bocó. Não. Por quê? Porque realmente, né, você ser hegeliano para ficar repetindo Hegel, não dá pé. Diga. Sim, porque eu aceito que nesse... Isso, então vou fazer. Eu aceito, viu, Lu? Eu aceito que nesse espaço... Isso. Eu aceito... Viu? Eu aceito a tese de que nesse espaço os agentes importantes são o Estado. Isto é, são entidades soberanas, isto é, aquelas que acima delas não tem outra, que não comportam outra. Então, mas como pensar a emergência, então, você sabe que a emergência tem que ser pensada a partir da expansão? Sim. Qual é essa relação dessa emergência a partir da expansão com a relação de potência que é... Sim. A relação é a seguinte, que sem o poder central... Por maior que seja a sua expansão comercial ou outra, você não consegue se firmar como Estado. Então, para isso. Então, por isso é que os historiadores brasileiros estão diante de dificuldades enormes. Porque se eles forem escrever, como eu quero que escrevam, pelo eixo leste-oeste, não abandona o eixo norte-sul, mas você tem de dar a cada eixo o seu papel e reconhecer que o eixo leste-oeste é o que constrói o país. O norte-sul não constrói nada. É isso que precisa reconhecer desde o início. Agora, como o Estado, porque veja só, Lu, eu conto sempre esse episódio para mostrar o que é. No eixo leste-oeste, a sociedade vem antes. Ela ocupa o espaço sem consultar o Estado. Ela não consulta o Estado. Não, qual é esse? No leste-oeste. Leste-oeste. Isso. Ela não consulta o Estado. O outro já não. E eu me lembro, quando eu era menino, eu nasci na Frente Pioneira, que estava... no norte do Paraná, né?
porque a frente pioneira foi do norte do Paraná para Mato Grosso, e aí foi embora. Né? Mas eu nasci no norte do Paraná. E eu me lembro, quando eu era menino, que o pessoal lá em casa reclamava muito a falta de correio. E, evidentemente, que xingavam o Estado, esse correio. Então, quem é que fazia o correio? Quem fazia o correio era um cara que era dono de um cavalo e que tinha umas bolsas que ele carregava no cavalo, né, e que ia até a vila mais próxima, onde tinham um correio. Isso é a construção do Brasil. O Estado vem depois. O que o Juscelino tentou fazer, inverter, como se funcionário público pudesse ser pioneiro, isso é uma barbaridade. É coisa de... O Juscelino era um cara que não pertencia ao eixo leste-oeste. Ele pertencia lá àquela região perto do Rio de Janeiro. O mineiro parente da carne, daquela turma, daquela região. Não é mineiro do Triângulo, que é outra coisa. Então, o Juscelino é isso, ele tentou inverter a equação, como se funcionário público pudesse ir para frente pioneira. Não pode, tem de chegar depois. Ele vai trazer o correio depois. E essa herança? Mas eu acho que nós não vamos conseguir isso. Isso é, a democracia lá nos Estados Unidos é de origem inglesa. Não, eu digo, mas a independência dos Estados, quer dizer, parece sim, que os Estados, talvez, sim, mantivessem, pelo fato de manter muita coisa em relação ao poder central, sim, tá certo. Não sei. É, não, é isso. Eu acho que aqui não sei. Aqui não vai. Aqui vai ser diferente. Aqui não vai ser fácil. Agora, quando você viaja pelas regiões ocupadas pelo sertanismo, por exemplo, a região da Sorocabana, outro dia conversando com o Dalmo Dallari, que é de lá, né, é também paulista, que nasceu lá na frente pioneira, ele me dizia: Fausto, eu, quando vou às cidades da Sorocabana, onde eu nasci, eu tenho a impressão de que eu estou na Espanha. Quer dizer que a civilização já cresceu bastante. Você veja, na sua região, Bauru, uma cidade respeitável. É uma cidade. Tem instituições urbanas. Há 40 anos, aquilo era Boca do Sertão. Araraquara. Araraquara não. Araraquara já é mais tradicional. Araraquara já tem... aqueles fazendeiros de Araraquara já estavam lá em meados... em meados do século XIX. Já estavam por ali. Está entendendo? Então, é diferente. Ao passo que Bauru não, Bauru é pioneiro mesmo, é o cara que usava botina. Então veja só como é que eu entendo a história brasileira. Isso nós teríamos de fazer um seminário sistemático, não é? Para examinar todos esses assuntos, porque sai um pouco da filosofia fundamental. E isso espairece. E, no fundo, anima o interesse pelo... No fundo, anima o interesse pelo país. Não é? Hã? Espairece. Anima o interesse pelo país, não é? Tudo bem, gente, terminamos. Não é? Mas, não, agora. Eu quero que ele cruze depois, eu quero ver isso para cruzar.
depois. A caracterização dos emergentes, dependendo da continentalidade, da centralidade, da bio-oceanidade, mas tem outro aqui embaixo nas três linhas de potência. A econômica, a diplomática e a militar. Ah, sim, isso é diferente. Isso é para Hegel. Não, isso já é Hegel. Tem três. Isso, é verdade. De noções. É verdade, mas eu empiricamente sou obrigado a fazer isso. Agora, para chegar a uma teoria, você tem razão. Eu tenho de unificar de um jeito ou de outro. Mas o Brasil é uma emergência sem ser emergente. Mas quem seria o emergente sem ser emergente? Não, o emergente seria uma potência. Ah, não. É que o Brasil não é potência ainda em nada. Mas eu já mostrei. Militar, diplomática. Não é, nada, nada. O Brasil está emergindo porque ele faz parte do conjunto. Ele é um polo de acumulação. Muito disputado. Muito disputado. É a beira dele. Não, eu não usei a palavra que eu uso para isso. É que, ao lado da focalização da cena principal, existe um processo que eu chamo de reconfiguração. Então, essa reconfiguração lateral ou da retaguarda, como é que se diz? Em latim, Uma lateralidade. Não, é lateral e retaguarda, de retaguarda. De retaguarda. Essa reconfiguração é que tem de ser estudada, né? Isso tem de ser estudado. Ninguém estuda. Agora começa com esse negócio de emergentes. Eles estão falando em emergente muito, né? Então aí. É essa ideia agora do G20. Isso, é isso. Eles estão falando. Agora, cabe à universidade. Posso só uma pergunta? Sim. Como você coloca, porque eu quero juntar, eu vou te mostrar a revista, o número em que o Zalga está falando do petróleo. Uh-huh. Eu quero te mostrar, eu quero que você leia, não vai me roubar a revista. Sim. Leia tudo e depois você pensa. Como é que, olha, bi-oceanidade, né, tem um negócio por baixo do oceano, sim, que é uma riqueza espantosa, existe, e que vai um pouco mais longe, sim, acho, do que das 200 milhas. Sim. Isso vai ser internacionalmente um atrito. Ah, é permanente. O Zauber fala um negócio que parece paranoia. Quem no, fala? Zauber, o grande energético lá da USP. Ah, é? Diz o seguinte: é sintomático o deslocamento da recomposição da sétima frota. Claro que é. Por causa desse. Não, mas aí o interesse deles não é só pelo petróleo, porque o petróleo ainda não existe, é pela penetração no Rio Amazonas. Isto é, o comandante da frota fez uma declaração, passando pelo Amazonas, que ele um dia vai entrar pelo Rio Amazonas adentro. Ele saiu na imprensa do mundo inteiro, o comandante da frota. Você leu isso? É. Saiu no mundo inteiro isso. E o Fernando Henrique toparia isso. É, não, aí o caso é o seguinte, é que a solução para o Brasil, os franceses já deram. Porque os franceses, quando o Brito esteve lá, e aquele louquinho que eu não quis que fosse professor aqui, como é que é? Eu proibi que o cara fosse professor. O cara é meio debilóide, Magabeira Ungar. Então, o ministro da Defesa, que é um homem inteligente, um homem competente, né, e muito politiqueiro, né, filho de político, mas eles estiveram lá em Paris. E o pessoal das Forças Armadas Francesas, que querem uma aliança entre o Brasil, só o Brasil, não querem a Argentina, não querem ninguém,
entre o Brasil e a França, que para nós é muito interessante, porque a França é uma potência militar, diplomática, econômica. Então, eles disseram o seguinte: a solução para vocês é o que que a tese deles, que vem desde o Raymond Aron, e hoje eles aceitam, e eu já na época do Raymond Aron eu achava correto. O Raymond Aron disse o seguinte: o que impediu a guerra não foi o tamanho dos arsenais, foi a localização de mísseis em submarinos. Ah, que... olha só. Veja o que é a inteligência estratégica. Uhum. E os franceses disseram isso aos dois, ao americano Lloyd, aí, esse que fala inglês, com a mangabeira húngara, e ao ministro da defesa, que é um gaúcho, como é o nome dele? Foi ministro. Jobim. Então, eles disseram ao Jobim o seguinte: tem uma solução que é a única possível para o Brasil, para não perder a Amazônia. É encher os rios de submarinos de bolso. Ah, pior. Com mísseis que nós ajudamos vocês a fabricar. Ótimo. Então, quando contaram isso para o Lula ficou entusiasmado, queria ir para a França. Porque é evidente que o país vai ter de se defender. Ninguém vai deixar um paizão que já é grandão, com ter uma Amazonas dessa. Você já imaginou se vão deixar? De jeito nenhum. E ainda agora descobre petróleo no litoral. Vocês... eles vão querer encher de submarino esse litoral. Quando aí, nós subir ali, eu vou te dar isso. Vai ler inteirinho e vai interpretar depois. A gente conversa. O que, que é? É muito importante a entrevista dos homens. É uma revista que não sai por não, aí. Eu li a declaração do almirante. Do almirante da sétima, da quarta frota. Eu li a declaração dele. Ele dizia: eu quero entrar no Amazonas. Por quê? Nós não temos direito de entrar no Amazonas. Como se fosse um direitinho. É um direitinho. É um perigo, né? Velho, já vamos terminar. Isso aqui de quem é? É seu. Isso é seu. Eu também quero depois. Tá. Deixa eu assim.